1984 para sumar 12 segundos. Olha que pulo de carro extraordinário 9. Os melhores dias humano contra 9079 do Eduardo Verón. Ezequias João, o Subaru Empresa 4x4 de Eduardo Verón. Vamos com a primeira puxada da Extreme. Daqui a pouquinho tem Cobalt contra o Fala. Tem também o Kaká da Ud, né? E na sequência, pela Promote, tem Jader e Rodrigo Jean. Um recorde pessoal para Eduardo Verón. Um dos 10 Subarus mais rápidos do mundo, fazendo a sua melhor marca aqui no Velopark. Já havia... Passarela 8.716, andando firme na casa dos 8 segundos médios.